Muito bem, estamos de volta ao YouTube com mais uma edição de quarta-feira, trazendo o que rolou de novidade no mundo automotivo nas últimas horas. Sem muita enrolação, começamos lá na Chevrolet, que apresentou ontem nos Estados Unidos o novo Blazer EV 2024. Modelo 100% elétrico com mais de 500 cavalos e precursor do sistema 100% autônomo da marca. E o melhor de tudo, hein? Para quem tem dinheiro, é lógico, o SUV também será vendido no Brasil. Espia só! Bom, pois é, apesar de trazer o mesmo nome de um modelo já vendido lá nos Estados Unidos, o Blazer EV 2024 é um carro totalmente novo e cheio de tecnologia. Montado na mesma plataforma da Silverado EV, também elétrica, o novo Blazer traz um visual bem diferente dos outros modelos da marca. Só que ainda assim, a identidade atual fora mantida. É bem verdade, né, que no SS o resultado final é mais agressivo e que acabou me agradando mais, mas isso não importa. Outra coisa particularmente bem legal, né, que eu achei são os seus faróis, que contam com uma função lá na qual serve de indicador do estado da recarga da bateria enquanto o veículo está plugado a um wallbox. E segundo o diretor executivo de design da marca, o Blazer EV nasceu com o DNA dos esportivos da empresa. Não é à toa, né, que a versão topo de linha Super Sport, ou SS, tem um conjunto entregando até 564 cavalos e 89,6 kgfm de torque. Mais do que suficiente para levar o SUV do 0 a 100 km por hora em menos de 4 segundos. E nesta versão, o sistema de tração é integral e a sua autonomia é de até 467 km. No entanto, a empresa afirma que nas versões mais simples, a mesma autonomia pode chegar até os 515 km, ou seja, um pouquinho maior. Bom, e custando a partir de $44.995, o Blazer EV 2024 será vendido em quatro versões, sendo que a SS é a mais cara ao custar $65.995. Sem dúvidas, um dos maiores destaques do SUV é o sistema Super Cruise de condução 100% autônoma, só que é disponível somente para os Estados Unidos e Canadá. Aqui para o Brasil, o SUV fará estreia a partir de 2024, onde virá importado lá do México e com preços aí, com certeza, sempre acima dos R$400 mil. Bom, pois é, só que muito antes do Blazer fazer a sua estreia, ainda em 2022, a marca lançará no país o novo Bolt EV, versão reestilizada do modelo e que já havia entrado em pré-venda por aqui, só que devido aos problemas lá de recall nos Estados Unidos, ele teve o seu lançamento adiado. Nesta semana, uma unidade do elétrico foi flagrado na rua sem camuflagem, indicando dessa forma que a sua chegada está bem próxima de acontecer. Lançada no Brasil em fevereiro deste mesmo ano, a Ford Maverick desembarcou em nosso país apenas na versão Lariat FX4. Versão que conta com uma combinação de equipamentos feita especialmente para o nosso mercado. E tão logo, né, depois que o carro foi lançado, o primeiro lote com 300 unidades havia esgotado em poucos dias. Tabelada atualmente a R$ 233.310, a Ford Maverick FX4 vem fazendo, né, um relativo sucesso aqui no Brasil. Emplacou 243 unidades em junho, fazendo frente aos seus irmãos Bronco Sport e Territory. E isso foi aparentemente suficiente para elevar os ânimos lá na Ford a ponto da marca trazer uma nova versão da picape ao país, a intermediária XLT, que inclusive já consta na tabela 2022 do programa de etiquetagem do Inmetro. Variante que lá nos Estados Unidos é um pouco mais acessível do que a FX4 ao custar $23.765. Bom, por lá a XLT abre mão do ar-condicionado automático de duas zonas, dos bancos dianteiros de couro e com ajuste elétrico, da iluminação em LED e da partida do motor por botão. Fora isso, a configuração perdeu alguns opcionais, né, comparado à Lariat, e entre esses está o sistema de áudio premium. Também equipada com motor 2.0 turbo de 253 cavalos, a Maverick XLT ou virá para ser uma opção aí na casa dos R$ 200 mil,
Ou será mesmo a FX4 que virá mais cara trazendo os itens existentes lá no mercado norte-americano e que não chegaram para nós aqui no Brasil, como por exemplo o controle de cruzeiro adaptativo e o alerta de ponto cego? Aguardaremos então as cenas dos próximos capítulos. De qualquer modo, será que uma versão da Maverick custando aí por volta de 215, 210 mil reais vai atrapalhar as vendas da Fiat Toro? Comenta aqui embaixo que eu quero saber a sua opinião. E depois de promover aumentos na tabela da linha Corolla 2023, chegou a vez da Toyota reajustar os preços de todas as versões do SUV Corolla Cross. Ou melhor, quase todas. Afinal, o XR 2.0 de acesso manteve os R$ 158.780 cobrados. Já os demais ficaram entre R$ 1.940 e R$ 6.030 mais caros. Com isso, o intermediário XRE 2.0 Flex pulou lá dos R$ 170.250 para R$ 172.190. Preço que alcança os R$ 192.190 cobrados pelo GRS topo de linha dos 2.0 Flex convencionais. As configurações híbridas, por sua vez, foram as que mais sofreram com os aumentos. E no caso do XRV, ele foi lá dos R$ 192.380 para R$ 198.290. Enquanto o topo de linha XRX agora não sai por menos de R$ 206.190. Lançado lá em outubro de 2021, o Fiat Pulse levou menos de 10 meses para chegar às 50 mil unidades produzidas. Marco atingido junto ao início da comercialização da linha 2023 do modelo. Anúncio feito pela própria marca, que também aproveitou a ocasião para subir os preços do modelo em R$ 1.000 para todas as versões à venda. Com isso, o pequeno SUV passa a ser tabelado entre R$ 96.290 e R$ 127.990. Fora isso, a marca promoveu algumas alterações ali na lista de equipamentos de série na linha 2023 do modelo. Começando, né, pelo drive 1.0 de entrada, que trocou as rodas de liga leve de 16 polegadas pelas rodas de aço com super calotas de mesmo diâmetro. Pois é, mesmo custando mais caro, mas enfim. Com isso, quem quiser as antigas rodas de liga leve, né, terão que pagar R$ 2.000 pelo item que agora passa a ser opcional. Já no caso da Audace T200 1.0 Turbo, é novidade as novas rodas de 16 polegadas de liga leve. A linha 2023 do Pulse também tem como novidade a adoção do sistema Sound Design, basicamente uma nova identidade de sons que a Fiat criou ali para os seus carros, tendo como base a opinião de seus clientes, tornando assim a experiência mais agradável desde o momento que se abre a porta do carro para entrar nele e dirigir até chegar ao seu destino final. Já em termos mecânicos, o modelo não trouxe quaisquer alterações. E além do Pulse, a marca italiana também apresentou a linha 2023 da picape Toro, modelo que, assim como seu irmão menor, também trouxe algumas mudanças e reajuste em sua tabela de preços. Mas vamos por partes, começando então falando um pouquinho mais sobre a parte estética, que na versão Endurance de entrada passa a trazer rodas com calotas escurecidas. Além disso, o Italian Flag, que é aquela bandeirinha da Itália lá, fica estampado na grade para todas as versões. Fora isso, a linha também recebe o chamado Sound Design, né, que é uma nova identidade aí de sons criadas pela Fiat, e o volante, que passa a ser praticamente o mesmo do Pulse para todas as versões. E como eu havia antecipado aqui no canal, as versões Freedom com motor flex ou diesel recebem o pacote visual S-Design, opcional oferecido por R$ 6.000 e que adiciona aí detalhes em bronze no interior do veículo e no emblema da Fiat na grade dianteira. O pacote também adiciona Santo Antônio, estribos laterais, chave presencial, carregador de celular por indução, sensor de chuva, sensor crepuscular e o retrovisor fotocrômico. Outra novidade na linha 2023 da picape é o sistema de monitoramento de pressão dos pneus, que passa a ser de série em todas as versões, e a adição de novas cores no catálogo da Volcano e da Ranch.
E com as mudanças, a Fiat Toro 2023 sofreu um reajuste, né, como eu falei, ficando assim entre R$ 1.900 e R$ 3.320 mais caro. Com isso, seus preços atuam de R$ 139.890 reais cobrados pela Endurance T270, atingindo os R$ 215.490 reais pedidos pela Ultra TD350. Bom, pois é, e aquela notícia vinculada lá no site Autos e Segredos, dizendo que a motorização diesel ficaria restrita somente à versão Ranch, pelo visto na prática não rolou e todas as versões continuam oferecendo a motorização. E aí, curtiu? Então deixa o seu like aqui embaixo, esmaga o dedão, faz o que você quiser, mas não sai desse vídeo, é claro, sem deixar o seu precioso gostei. Lembrando também que se você ainda não for inscrito aqui do canal, se inscreva para ficar sempre atento às novidades que vivem surgindo mundo afora. De quebra, me siga lá no meu Instagram, porque eu também vivo postando umas coisas bem legais sobre o mundo automotivo. Agora fico com esses outros vídeos clicáveis aí nas thumbs aí do finalzinho e nos vemos em breve para mais um conteúdo inédito aqui no canal. Valeu, galera, um grande abraço, uma ótima quarta-feira aí para todo mundo, um ótimo resto de semana e até a próxima!